carona na política? Não me venha com esses papos não, já não basta meu pai. Por isso o Brasil não vai pra frente. O Brasil não vai pra frente porque tá geral discutindo sobre comunismo, capitalismo e socialismo. E eu já tô de saco cheio. Nada a ver isso aí, a gente fala mal da situação. Como nada a ver? Me fala outro tipo de ideologia política. Liberalismo e... E tu, sábio? Exatamente, eu não sei. Por isso que eu não fico discutindo sobre. Na real, a gente nem tentou os outros tipos de ideologia política. Eu acho que na câmera não tem nem capacidade de fazer isso. Ia ter que reformar tudo só para as outras simplesmente tentarem. Só queria trocar uma ideia. Vários memes, acho mais engraçado. Acho o bico. Foi mal. Sabe? Desculpa, pode falar. Não é nada demais. Fala tu. Não, meu vai demorar. Pode falar tu primeiro. Tava de maior fim de comer ovo com leite condensado. E é bom, é? Sei lá, nunca comi. Fala o que eu falei. E se fosse criado um novo modo de governo, onde fosse criado um aplicativo e as pessoas votassem por enquetes? Tipo um aplicativo? É, e o cadastro delas podia ser por dados pessoais, como tipo um RG, e só maiores de 18 podem votar nessas enquetes criadas. Mas as pessoas meio que já votam. Votam no presidente. Não, não só no presidente, mas em ações que fossem precisas na cidade no momento, as pessoas que iam decidir, não ia ser um parlamento ganhando dinheiro em cima disso e roubando a gente em cima disso. Ia ser a gente votando para ver o que ia ser decidido na cidade ou no país, de acordo com a nacionalidade da pessoa. E as enquetes seriam feitas em tempo real, assim como o resultado, isso é genial. Sim, isso traria uma taxa alta de políticos desempregados que estavam lá simplesmente por roubar a gente. Hmm.